Oiê, começando mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje vocês vão acompanhar aí mais um dia fazendo aquele faxinão pós-obra. Já é depois do almoço por aqui, né? Eu já deixei a Rafa na escola. O Léo tá em casa porque pegou uma virose. Então, queria ter feito muita coisa de manhã, mas não consegui porque o Léo de madrugada ele acordou bastante e tava passando mal, né? E ele dormiu até meio-dia, então eu não quis atrapalhar o sono dele para ele não ficar cansado ali e poder descansar. E deixei, né, sem fazer muito barulho por aqui para ele poder descansar, que ele tá bem fraco. Hoje, pelo menos, ele começou a comer e tomar bastante coisa. Porém, ainda tá bem fraquinho, né? A virose pegou ele de jeito. Eu queria ter feito a minha varanda de manhã. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Eu queria ter feito a parte da varanda aqui de manhã, porque de manhã ela pega sombra, né? Não pega sol. Então, queria ter lavado, passado água. É a única coisa que tá faltando passar água. Em todas as janelas ali da frente eu já joguei água, né? Porém, só tá faltando aqui, porque do lado de lá da Rafa eu passei com a VAP, né? Lá fora, que nem quando eu fui lavando. E aqui eu vou vir com a mangueira, porque não precisa ser tão com uma lavadora de alta pressão. Porém, agora de tarde vai bater um sol e hoje é o dia mais quente da semana, tá previsto o dia mais quente, realmente tá bem calorão hoje, tá um ventão bem gostoso, então eu acho que eu não vou pegar aqui, porque esse sol acaba prejudicando, você passa água, joga água com sabão ali, começa a manchar tudo, né, porque seca muito rápido por causa do calor, então eu acredito que eu vou fazer isso amanhã, que né, amanhã o Léo provavelmente já tá melhorzinho, agora já tá conseguindo comer, então, né, a rotina da noite provavelmente vai ser melhor. E eu consigo vir pegando a varanda aqui pra lavar na parte da manhã, que eu acho melhor. Até porque eu quero muito pegar o quarto do Léo, quero ver se consigo pegar o quarto amanhã. Porém, eu preciso da ajuda do William para tirar essa grade daqui, porque eu não tenho força para tirar e segurar a grade ao mesmo tempo, né? Ó, a janela dele embolorou todo dessa vez. Por causa de a gente ficou com uma semana aí chovendo diretaço e o quarto dele é mais úmido. Então, eu preciso tirar essa grade pra vir lavando as janelas. Aí só vai faltar a janela do Léo, da Rafa e a da sacadinha ali. Então, eu queria fazer tudo de uma vez só pra tirar o bolor daqui, né? Mas daí eu preciso que o William esteja em casa. Como hoje ele foi pra empresa, acredito que amanhã ele esteja. Aí ele consegue me ajudar a tirar a grade, daí eu consigo vir lavando pelo menos as três janelas de uma vez. Porque eu não consigo fazer tudo de uma vez só num dia, né? Fica muito pesado. Principalmente que voltou às aulas aí, então 5 horas já tem que ir buscar a Rafa. Então fica muito corrido. O que que eu vou fazer hoje? Já que eu não consegui fazer muita coisa de manhã, né? Eu só deixei a louça já toda pronta e já fui lavando roupa pra deixar essa parte já. Minha cozinha já tá limpinha, ó, graças a Deus. Então, pra deixar essa parte ok, e eu acho que eu vou vir fazendo agora a sala de estar. No vídeo anterior, vocês acompanharam eu fazendo ali a sala de estar, na verdade, aqui a sala de jantar, né, a sala de estar ali. Eu ainda não coloquei as almofadas. Olha a folga da Lilica. Nossa senhora, mãe! Tá na folga aí, né? Hoje ela vai pro banho também, assim que eu terminar. Ó, eu não coloquei as capas nas almofadas ainda, tá tudo sequinho aqui. Porém, ainda quis deixar o sofá respirando um pouquinho, né? Eu lavei ele ontem, então agora vai bater o sol aqui. Vou deixar ele respirando bem. Daqui a pouco eu abro essa janela, porque tem um ventão agora aqui. E daqui a pouco eu abro essa janela também e arredo a cortina aqui pra pegar um solzinho no sofá. E daí à noite, quando o William chegar, eu já consigo montar as almofadas, que eu preciso de ajuda. Tudo bem, Léo? Tudo bem? Hoje tá melhor, né, filho? Agora, né? Consegui almoçar, tomou água. Tá bem melhor, mas hoje e amanhã ele ainda fica em casa, né? Tá de atestado. Então, eu acho que eu vou aproveitar, vou fazer aqui embaixo, que daí eu consigo ficar com ele aqui. E já preciso tirar o pó ali, que tem bastante pó. Deixa eu mostrar pra vocês. Mas o pó desta mesa aqui, tá? Não tá fácil, não. Preciso tirar.
E daí já vou vir limpando aqui as cadeiras. Eu só vai faltar lavar as cadeiras aqui, né? Que não deu tempo ontem de fazer junto com o sofá, com a extratora. Mas assim que eu finalizar pelo menos os quartos ali, as janelas, né? Que tá a previsão de chuva, eu já venho lavando ela com a extratora. É, as cadeiras aqui são o de menos, né? Pelo menos consegui lavar o tapete ali e o sofá. No final do vídeo eu mostro pra vocês o resultado final aqui, que vai ficar na sala de jantar e de estar. Mas vou parar de enrolar aqui, parar de falar aí. Então vou parar de falar aqui e vou começar a dar andamento nos meus trabalhos aqui. Senão chega 5 horas, já tenho que buscar a Rafa e não consegui finalizar. Eu quero pelo menos finalizar aqui, passar um pano, deixar tudo certinho. Vou ver se eu consigo passar um pano pelo menos aqui na cozinha, no chão. Que, né, ela tá limpinha aqui, já até lavei louça na lava-louça, mas eu quero deixar o chão. E daí só vai ficar faltando provavelmente o lavabo, que não vai dar tempo. E se der tempo eu pego, mas vocês vão acompanhando aí meu dia de rotina, então bora lá. Outro dia por aqui, né, ontem, como vocês acompanharam aí no vídeo, eu falei que eu ia fazer aqui, né, a sala de jantar, porém, fui estender roupa, fui lavar roupa, fui dar banho na Lilica, quando eu vi já era 4 horas da tarde, e daí eu não ia começar aqui porque não ia dar tempo, às 5 eu já tinha que pegar a Rafa, então eu falei, nem vou começar, então hoje já... Estou no outro dia, sexta-feira por aqui. Eu vou... Já secou aqui o sofá, vou colocar no lugar, vou aspirar. Vou mostrando pra vocês tudo que eu fizer aí hoje. Vocês vão acompanhando comigo, então bora lá. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day. Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flaws, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time, it's how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day.
quase 7 horas da noite por aqui. Eu acabei de finalizar o quarto do Léo. Mas pelo menos foi mais um cômodo aí, finalizado. Eu só não peguei detalhadamente o guarda-roupa dele, porque já tava tudo ok, já tava limpinho. Lá atrás também tava tudo bem limpo. Então foi a única coisa que eu não peguei, assim, pra faxinar, porque já tava ok. Tá? Aqui a mesinha também, eu não passei pano, não fiz nada. Porque semana passada a gente cortou ela, enfim, daí eu já limpei, né? As gavetas estão tudo limpinho. Então, só peguei mesmo aqui a janela, que tava bem suja. Eu vou mostrar pra vocês como ficou. Já lavei as cortinas, já pendurei e elas vão secando aqui no varão mesmo. Então, ai, estou cansada. Eu não sei se vocês vão conseguir ver, né? Porque já tá de noite, mas ó, o embolorado foi. Eu limpei a grade também antes de colocar. Então, a janela também, ó, tá toda limpinha. Deixa eu abrir aqui. A canaleta ficou limpa também, então ficou tudo bem bonitinho. Agora eu vou deixar a cortina aí penduradinha, secando. Amanhã eu abro bem a janela, amanhã é pra dar sol ainda. Hoje ficou meio nublado aqui, mas estava gostoso, tava quente. Troquei a roupa de cama, coloquei os bichinhos do Léo aqui. E vou finalizar então por aqui, né? Vocês viram que o meu quarto eu já fiz. Eu já mostrei aí, então tá certinho. Agora só vai faltar o quarto da Rafa, que eu quero tentar fazer amanhã. Amanhã é sábado, então eu quero tentar fazer. Aqui na da Rafa também não vai ter muita coisa. Aqui eu já dei uma limpada quando a gente colocou a prateleira, enfim, só preciso tirar um pozinho. E eu talvez vou pegar o guarda-roupa atrás ali. Mas como a gente tirou o fundo do guarda-roupa, acredito que não tenha muita coisa. Então, se eu arrastar ele, vai ser só pra tirar o pó ali debaixo do rodapé, enfim, daí eu vou vir tirando também a roupa de cama dela. Pra daí colocar os tapetes, enfim, no lugar. Ah, e eu preciso pegar a janela. A janela dela está faltando aqui, então provavelmente amanhã eu pego isso. Então, eu vou encerrando esse vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Beijo, tchau!